outras lojas já tem cliente. Uhum. Aqui não tem. Uhum. A gente quer fazer. Tá. Gente, oi, olá, olá. Shopping Valtier Premium, terceiro andar. Ó o contato aí. Faz ônibus, faz correio, R$200, tá bom? Aceita cartão de crédito, mas aí vai ter o acréscimo da taxa do cartão. Gente, venham com dinheiro, tá? Pra ter o desconto. Pra pagar o preço que tá marcado aqui, né? Esse precinho que tá marcado aí nas peças é o preço. Fabricação própria. É, quantas peças pro atacado? Aqui, 4 peças. 4 peças. E esse preço é a dinheiro, né? É. Olha, gente, que lindas. Essas camisetas, dá pra ver o valor aí? Ó, cada uma é um valor, tá? Depende do bordado, depende do trabalho que tem a camiseta. Vocês podem ver que ela é toda furadinha. Olha que graça. Olha esse bordado, como é lindo. Ela tá aqui. Uhum. Olha essa daqui, o acabamento dela, coisa linda. Acabamento da manga. Uhum. Ah, tem várias estampas. Olha, gente, como é seu nome? Fran. Ah, é a Fran. Muito simpática, gente. Vocês vão ser atendidas pela Fran. E, olha, aqui nessa redondeza só tem gente simpática no Valtier Premium. Ali, ali tá a Márcia. Olha, que todo mundo gostou dela. Deixa eu mostrar. Rose, dá uma pinta aqui. A Márcia, a Rose é uma escrita, tá? Ali tem a outra loja da outra menina, muito simpática, todo mundo adorou. Desculpa, esqueci seu nome de novo. Fran, gente, olha, eu não sou boa pra guardar, mas eu aposto com vocês, já estavam lembrando, né? Olha, gente, as blusas, qual o tamanho? Aqui tem PMG. PMG, uhum. Sendo que o G vai vestir o quê? Vamos lá, um 44. 44? É PMG, mas nossa fabricação não é pequena. Sim. Tranquilo, dá pra. Camiseta ficou super bonita no corpo, veste bem, é malha. Malha de algodão. De algodão 100%. Fabricação. Olha aquela de cobra ali. R$37,50, gente. Olha, coisa linda. Eu acho que a G vai vestir um 46 aí, hein? Sim, sim. Porque é tamanho bem grande. E os bordados muito caprichados. Olha, cada uma. Vamos mostrar a da Arara, aí você vai... Posso aqui? Pode, vamos lá. Olha aqui, tem esta militar. Olha, gente, que olha linda. Que chuva essa camiseta. Aham. Uhum. Tem o azul. Ah, esse daí... Mostra olha devagar esse. Espera, deixa eu tirar essa linha daqui. Não consigo. Ah, consegui. Olha, gente, olha o moletom. Pera aí, devagar que eu quero mostrar os detalhes. Olha o bordado. Olha o bordado. Com os pomponzinhos, um moletom aflanelado. Esse tá quanto? Esse aqui tá saindo R$79,90. R$79,90. É um moletom aflanelado. Uhum. Tá? Trabalhamos. Eu tô com macaquinho de. Olha que lindo. Uhum. O macaquinho tá ali no manequim. Você tá. Vai vamos lá ver. R$29,90 o macaquinho? R$29,90. Nossa! Veste super bem. Eu ia chutar uns R$40. Não! Aqui tem preço. Uhum. Preço de fábrica, né? Olha esse aqui branco. Olha o moletom branco. O mesmo esquema daquele, sim. Aquele bordado incrível. Ó. Né? Deixa eu chegar perto desse bordado aí. Olha como que é esse bordado. Mas se vir comprar mais, a gente trabalha com preço, ah, né? A gente tá. Vê, estuda. Mostra essa aqui, né? de cobrinha. Olha essa aqui. Olha, gente. Segura um pouco pra eu mostrar os detalhes. Gente, olha os furinhos, peraí. Me perguntaram se todas vinham com nó. Não precisa usar com nó. Isso aqui é mais. Uhum. Você coloca o nó aqui pra gente ver que sim, dá pra que dá dar pra um charme, jeans, né? Short. Uhum. Ai, que linda, gente. E as pretas? Mostra algumas pretas. Oh, só um minuto. Olha aqui, essa. Aí, gente, que linda. Olha. Olha essa da boca. Olha da boca, que tem a língua igual Rolling Stones. Oh. Olha, toda furadinha. Essa aqui é do rock, você viu lá do rock? Uhum. Linda. Olha, do rock também maravilhosa, lindas.
Demais, gente. Nossa, demais. R$37,50, né? Sim. E essa sainha aí? Tem essa bastante? Tem, PMG. Olha que show. Gente, super combina com as blusas. Sim, olha lá, dá uma olhada na vitrine, uhum. Na manequim. Na manequim. R$25,00. Tchau, Rose. Você foi lá? Eu fui. Ela falou que depois vai falar comigo. Então, aí depois você assiste aqui que você vai fazer. Mas eu fiquei bonita, né? Ficou linda, você é linda. A Rose preocupada. Ó, eu, gente, tô desmontada, tá? Mas todo mundo já te conhece, né? Sim, tô começando a conhecer. Antes eu não aparecia nos vídeos, agora eu comecei a aparecer, né? Lindas. Aí tem a sainha, a gente não focou o shortinho. É shortinho? Não, esse? Todos, que é isso? Essa sainha, né? Nossa, a sainha, né? De novo. Olha, essa daqui tem um cintinho. Essa é que tá no manequim, certo? É. E essa daqui, essa tá quanto? Essa com cintinho? Essa aqui tá saindo R$29,90. R$29,90, gente. Olha a sainha que super combina. Até qual numeração você tem? Tem o PMG. PMG. E esse coletão aí? Você tem bastante? Dá pra mostrar? Tem. Essa aqui tá aqui. Olha, gente, R$39,90. Olha esse coletão, que legal. Uhum. Pode usar em cima da sainha. Já faz o look completo. Ah, olha só. E a camisetinha. Escolhe a camisetinha e coloca por baixo. Aí é só botar um tênis, um coturno. Sim, ótimo. E fica legal pra caramba. Bacana. Uhum. Essa daqui. Essa, o que, que essa é? Essa tem bastante? Deixa aqui na maneira. Ah, tá. Olha, R$29,90 essa blusinha fofa aqui, que tem uma linha, sabe? Super macia, muito gostosa, tá? R$29,90, tem cores? Tem. Qual cor você vai ter? Verde militar e o cru. Verde militar e cru, gente. Ó a blusinha do rock que ela falou. Esse look aqui tá uma graça. Aí joga aquele coletão, né? Olha, linda, gente. A loja é uma graça. É mais parte de cima, uhum. A gente trabalha mais com a parte de cima. Uhum, a Fran é uma graça também. Obrigada. Essa calça você tem? Essa calça tem PMG. Ó, PMG, tá quanto a calça? A calça tá saindo R$49,90. Ai, que linda! Olha essa. Desculpa, calça, falei preço errado. R$34,90. Nossa, gente. Pelo amor, muito barata. Olha só a perna da flare dela. A flare. Gente. R$34,90. Eu tenho cores. E é PMG, tem PMG, cores dela? É, olha como fica no manequim. Gente. Olha a boca da calça. Uh-huh. Que linda. Flare. R$34,90, hein? É. Muito em conta. E ela é couro ecológico. É. Couro ecológico. Que cor vai ter dela? Só preta. Preta, né? Todos querem corinho. Quer... Corinho assim? Corinho é preto. Preta. Né? Tá? Então, tá. Gente, beijos. Até o próximo. Ah, Fran, que graça. Tchau.